Boa tarde, Mara. Boa tarde, Saulo. Oi, Cláudia. Eu já estava aqui mexendo em algumas coisas. Eu nunca Boa mais. tarde a todos e todas. Então, é com muito prazer que iniciamos hoje a nossa segunda mesa redonda, né, do nosso programa de mentoria para o desenvolvimento profissional e pessoal, né, das nossas estudantes e servidoras da UFMS. Essa é uma parceria com o SEBRAE e com a Genova, com a PROAS e a PROGEP. E aqui é uma sensação muito grande estar aqui hoje compartilhando, né, das experiências da Flávia e da Evelyn, né, que tiveram aí um tempinho aí para a gente, né, para poder trazer um momento de experiência e também de reflexão para as nossas mentoradas. Então, agradeço desde já a participação de vocês nessa nossa mesa redonda, nesse nosso bate-papo, né? Então, para dar as boas-vindas, inicialmente, eu vou chamar então o professor Saulo, nosso diretor da Genova. Acabou chegando, já é o primeiro a falar, Saulo. Obrigado, Lu. Muito boa tarde a todos. Boa tarde. Vou comentar aqui, né? Professora Camila, nossa instrutora. Maristela, nossa grande parceira, né? Do Sebrae. A Flávia também, do Sebrae, aqui. Desejar aí uma excelente mesa redonda, né? Uma excelente oportunidade de trabalhar, né? A jornada empreendedora, né? Para as pessoas, né, e tem a capacidade, né, de essa jornada empreendedora tem tanta capacidade de transformar, né, a vida das pessoas e é por isso que a gente acredita bastante no tema, né, do empreendedorismo, das ações que possam efetivamente transformar e impactar significativamente a vida das pessoas, né. Agradecer aqui a equipe da Secretaria de Empreendedorismo e Inovação, né, da Genova, que junto com a professora Luciana, né, e junto com a Progep também desenvolveram, né, estão desenvolvendo essas ações, que certamente enriquecerão bastante aí a formação, né, de estudantes, de servidoras, da nossa UFMS. Agradecer o apoio, né, sempre dos nossos parceiros, Sebrae, né, especialmente no lugar de hoje, com a Maristela, é claro, estão aqui, sempre nossos parceiros, né, e a nossa gestão. Por meio da professora Camila, professor Turini, que nos incentivam sempre, né, a desenvolver essas ações. Então, para não ser muito longo aqui, desejar um excelente momento, né, para a gente sair para nós. Agradecer a todos aí pelo empenho, pela dedicação e sucesso para todos nós. Um abraço, boa tarde. Obrigada. Obrigada, Saulo. Também gostaria de passar agora a palavra, então, para a Maricela França, nossa diretora aí da SEBRAE e do programa Delas, né, nossa grande idealizadora aí do Delas. Também dar as nossas boas-vindas. Obrigada, Luciana. Boa tarde a todos. Boa tarde, conselheira Camila. Luciana, vou pedir licença para fazer um pequeno ajuste. Atualmente, a nossa diretora técnica é a Sandra Marília, e eu sou coordenadora do programa de empreendedorismo feminino aqui no Sebrae de Mato Grosso do Sul, e o Delas é o carro-chefe, mas Camila tem acompanhado, nós temos várias parcerias e outras ações, né, com a Universidade Federal é um exemplo, Ministério Público, Casa da Mulher Brasileira, grandes empresas e prefeituras. Então, hoje, eu respondo por um programa dentro do SEBRAE que a diretoria me deu autonomia, equipe, todas as condições para fazer um excelente trabalho com o respaldo do conselho também. E eu fico muito feliz de compartilhar que hoje a Sandra responde pela diretoria técnica, porque assim como eu, ela entrou como estagiária no SEBRAE. E ela esteve ao meu lado esses 16 anos construindo um legado do Delas, que é muito além, né, do Sebrae, é do nosso conselho, desse estado e de pessoas apaixonadas pela pauta como eu. E eu sempre compartilho que não é porque é mulher, é porque é negócio, é porque melhora o mundo, melhora a sociedade, melhora a economia. Então, só esse pequeno ajuste, que eu tenho uma imensa gratidão à diretoria pela minha transição de carreira. Hoje eu atuo também em alguns contextos em nível nacional,
Eu represento a Fecomércio lá em Brasília. É, eu atuo em alguns estados, como Madrinha, e parte também do meu tempo com o Sebrae Nacional. Então, é imensamente grata a vocês já pelo ano, pelo aprendizado, e para as acadêmicas que estão aqui conosco. É, fazer a universidade já é um empreendimento, né? É tempo, é dedicação, é amor. E eu acredito, sim, que quando pessoas como nós, com objetivos do bem para o bem, pensando no nosso Estado, nas nossas instituições e no cumprimento das nossas missões, como dizia na época, quando entrei, a minha diretora era a Maura, só pode dar certo. Então, obrigada. E aí um agradecimento especial, Camila, a você e ao Marcelo Turini, por serem aqui nossos conselheiros e por estarem conosco na jornada. Obrigada, boa tarde. Obrigada, Marcela, pela fala, carinhosa sempre com a gente, com a universidade. Para a gente é um prazer muito grande ter essa parceria com você e ter você nesse projeto. É, vou passar agora a palavra, então, para a professora Camila, nossa vice-reitora e a nossa madrinha, a nossa idealizadora do projeto do programa Sou Mulher, na UFMS, a nossa grande apoiadora das ações do programa Sou Mulher, e dentre eles, dessa mentoria que a gente está desenvolvendo aqui em parceria, né, que a gente quer criar uma grande rede de mentoria, se Deus quiser, o ano que vem, que a gente consiga expandir ela muito mais, né, como a gente falou, a gente está plantando uma sementinha esse ano, para que os próximos anos a gente consiga avançar numa rede muito maior e mais fortificada. Então, vou passar a palavra para a professora Camila, e a palavra é sua, Camila, de boas-vindas. Obrigada, professora Luciana. Quero aqui parabenizar pela liderança, né, institucional, quando a gente pensa, a gente tem um programa Sou Mulher, a Maristela nos ajudou muito na construção, né, participar, né, digo, eu e o professor Marcelo Turini, a gente participar como conselheiros do SEBRAE, traz essa conexão e sempre foi muito importante a participação da Maristela nesse processo, e tenho certeza que o SEBRAE delas é uma grande iniciativa, a gente já sabe disso, mas também é uma semente do programa Sou Mulher UFMS, que também despertou todo esse processo. Então, quero agradecer o empenho da professora Luciana, de maneira especial, agradecer ao professor Saulo, à Carmen, ao Dailton, à Mari, né, por, então, fortalecer, né, o empreendedorismo feminino na nossa universidade, parabenizar, a Agna está participando, estou vendo a Larissa, a Lúcia aqui presentes, né, então, que bom a Larissa, e que a gente seja um fermento bom na massa, de maneira muito especial. Eu lembro do dia que a Evelyn compartilhou conosco, quando a gente fez aquela primeira conexão, ainda foi de forma presencial, no auditório da GEAD. Fiquei emocionada com a sua história, eu imagino que você vai emocionar todas as pessoas e ser um grande exemplo, assim como a Flávia. Flávia, muito obrigada pelo seu sim, para a gente poder abrilhantar. E a gente quer aqui, mais uma vez, agradecer ao SEBRAE, ao apoio. A gente não consegue fazer nada sozinho. Muito obrigada, Maristela, pela sua liderança, por essa grande iniciativa do SEBRAE delas, do empreendedorismo feminino. Leva um abraço para nossa diretora Sandra, para o Tito, para o Cláudio, né? E a nossa universidade agradece imensamente todo o empenho aí que vocês têm. Esse olhar, entendendo que esse investimento, eu acho que é importante a gente lembrar disso, que esse investimento é um investimento para o desenvolvimento do nosso Estado. Ele é um desenvolvimento pessoal, mas que gerará frutos pessoais, é claro, porque a nossa jornada é individual, mas nós vamos aí conectar com o desenvolvimento das pessoas para o desenvolvimento. Quando a gente fala da empresa da Evelyn, por exemplo, né, é um desenvolvimento econômico, mas acima de tudo social, porque a gente consegue empregar pessoas, melhorar a qualidade de vida das pessoas. Então, eu acho que o grande desafio é a gente encontrar a nossa missão, e tenho certeza, enquanto mulher, que a gente tem uma força muito grande para isso, e a gente consegue atuar muito no coletivo, nesse fortalecimento mútuo, para que a gente possa... Falo que todo mundo tem o seu lugar ao céu, né? Pode brilhar. Então, se mais pessoas brilharem, a gente ilumina mais longe. Acho que esse é o grande desafio da humanidade, para que a gente possa caminhar sempre junto, iluminando uns aos outros, né? Então,
vem a parte mais importante, então aqui é parabenizar e agradecer, e a gente tem essa rede de mentoria que cada vez está ficando mais forte, e vamos aí cada vez aprimorar. Muito obrigada, parabéns, e é uma grande honra participar aqui com vocês. Um grande beijo. Obrigada. Obrigada, professora Camila, pelo carinho e pela honra de ter você aqui hoje também no nosso evento. Então, agora vamos passar, então, né, a palavra para as nossas convidadas. O tema da nossa mesa de hoje é técnicas de negócio, vendas online, estratégias mercadológicas de mulheres empreendedoras. Então, a gente chamou vocês aqui para falar um pouco dos negócios de vocês, né? O tema geral são os meus negócios, né? Então, eu vou iniciar chamando a Flávia Rosa dos Santos. Ela é nossa convidada do SEBRAE. Ela é formada em administração pela OCDB, mestre em desenvolvimento local, especializações em gestão de pequenos negócios pela FIA USP e dinâmicas de grupo pela SBDG, atualmente acadêmica da pós-graduação pela FIA Progesa e SG Sustentabilidade, trabalhou no SEBRAE durante 29 anos e hoje atua como consultora nas áreas de políticas públicas, desenvolvimento territorial, inovação e empreendedorismo feminino. Flávia, fala só. Bom, boa tarde, obrigado pela oportunidade, é sempre um desafio participarmos de qualquer ação em que envolva todo o conhecimento que a gente construiu ao longo de alguns anos, não só na prática, mas também dentro da academia. E assim, olhando aí que nós vamos ter a Evelyn, eu vou trabalhar um pouco mais essa questão de alguns tópicos, abordando isso de uma forma que a gente se lembre que nós temos aqui um público que são acadêmicas, que podem ter o seu próprio negócio, como a Evelyn está aqui, como aquelas que nós temos aí a perspectiva de que, ao passar pela jornada essencial, teve uma bagagem de conhecimento, de informação, e como é que vai colocar isso em prática, né? Pensando que eu vou ter um negócio ou que eu sou um negócio. Então, eu fiz de uma maneira muito simples, que eu quero compartilhar aqui apenas uma lâmina, e quero trazer um pouquinho, lógico, em 20 minutos, um pouco do olhar que eu tenho para os negócios que estão nascendo e quais os pontos que eu entendo que são os principais. Deixa eu ver aqui. Vocês estão conseguindo enxergar? Tá aí para vocês também? Sim. Oi? Tá. Então, a nossa participação dentro da parceria, ela é através do programa Delas, como já foi mencionado pela Maristela. E eu, dentro do que a professora Luciana colocou, eu trouxe alguns pontos apenas. Mas eu quero trazer assim, eu coloquei uma frase dizendo que empreender é sempre um desafio, seja ele um negócio formal ou um negócio informal. É um desafio, mas é um desafio bom, porque não só a gente aprende, mas a gente se testa colocando em prática aquilo que já aprendeu. Então, eu trouxe aqui uma figura que o fundo dela tem um círculo, e eu sempre trago a questão de que um negócio, ele sempre tem que ser visto de uma maneira sistêmica, porque as suas seus pilares, ou as suas áreas, ou as suas funções, elas se conectam e elas fazem parte de um ciclo. Sempre vamos ter negócios que passam por ciclos. E sendo assim, a gente traz aqui quatro olhares mais específicos, principalmente para quem quer abrir um negócio. E também, como ele é um ciclo, eu considero um negócio um ciclo, ele tem vidas, você sempre tem a possibilidade de rever o que você já fez de uma forma cíclica, sistêmica, interligando as partes,
e olhando quais outras amplitudes você pode dar a partir do que você aprendeu, do que você testou e do que você alcançou como resultado. Então, dentro dessa, dessa fala, eu trago aqui, para quem vai começar, igual a professora colocou, se eu tenho um novo negócio, alguém que está fazendo a academia, falar, então, mas como é que eu vou começar ou vou pensar um negócio? Aí logicamente, que as ferramentas para esse negócio ele ser colocado em prática, elas vêm depois. Mas começa aí com alguns questionamentos em que a gente possa avaliar quais são as nossas competências, quais são as nossas habilidades e experiências. Porque tem um ponto aqui, que é aquele desenvolva através das parcerias, é muito importante porque muitas vezes dentro daquele negócio, daquela atividade que a gente entende que quer fazer, muitas vezes nós não temos todas as habilidades e competências necessárias, mas é através das parcerias, é através de soma de interesses, é que a gente desenvolve muitos negócios com parcerias complementares. Então, por que começar com o que tem? Porque muitas vezes fala assim, nossa, vou pensar em algo que o mercado tem, mas vamos partir também todas as teorias administrativas, e quando a gente fala de plano de negócios, sempre fala assim, ah, olha o mercado. É importante olhar o mercado, é fundamental olhar o mercado, mas é importante também que a gente comece a avaliar aquilo que eu tenho, porque isso também faz alguns questionamentos e algumas reflexões muito importantes para você definir o que você quer e onde você quer chegar. Eu coloquei aqui, diante disso, coloquei assim, explore as suas possibilidades. Hoje você está dentro da universidade ou você está no mercado. O que você enxerga? Você já está somando a isso que você enxerga ou que você faz hoje com essas competências e habilidades que você já identificou, inclusive com as experiências. Quais são as experiências que eu tenho para eu colocar a serviço de um negócio, já que eu pretendo empreender ou já estou empreendendo e como eu posso melhorar isso? Por que pensar em explorar essas possibilidades? Porque muitas vezes nós temos algo muito próximo que ele atende ou que ele responde a algum propósito que eu já defini na minha vida a partir do que, com o que eu tenho. E aí eu passo a enxergar isso de uma maneira mais ampliada, com mais possibilidades de êxito. Porque muitas vezes a gente olha para o mercado e vê que tem um negócio. Vamos falar das franquias, né? Um exemplo. As franquias, normalmente, elas enchem os olhos das pessoas que querem a empreender. Por quê? Porque já é um negócio formatado, já é um negócio experimentado, já tem resultado. Mas a franquia pela franquia, ela pode ser aberta, pode ser colocada para funcionar, mas eu também tenho que ter uma identidade com isso. Porque semana passada eu ouvi uma frase muito importante. A gente tem que vender aquilo que a gente tem como negócio. A venda é um papel fundamental para qualquer empreendedor desenvolver dentro do seu negócio. Eu vendo as minhas habilidades, eu vendo a minha experiência, eu vendo as minhas competências. E isso pode ser através da minha formação acadêmica, da minha pós-graduação, do meu mestrado, que eu vou potencializar isso como meu negócio. Ou eu tenho um negócio que já está pensado, pode ser uma loja, pode ser uma fabricação, pode ser um serviço para o mercado. De qualquer forma, eu tenho que vender. Então, existe aí um papel fundamental para se desenvolver nesse aspecto. E aí, quando a gente fala de ferramentas, são N ferramentas hoje que você utiliza para o mercado, para se comunicar com o seu cliente, né? E por que falar dessa questão das ferramentas? Porque você, muitas vezes, tem habilidades, por exemplo, de se comunicar pela internet, pelo Instagram, pelos stories. Você tem facilidade de falar frente a uma câmera e vender isso para o seu mercado. Outras pessoas não têm.
Está errado? Não, está tudo bem. A gente tem que explorar aquilo que a gente é bom, e aquilo que a gente não é bom, a gente busca ou alguém para complementar, ou é um parceiro, ou é um sócio, ou mesmo contrata no mercado. Então, existem essas possibilidades. E isso vai me ajudar a vender o meu negócio. O que é importante é que a gente saiba que, de alguma maneira, a gente tem que vender o nosso negócio para que ele realmente dê os resultados positivos que a gente espera. Quando a gente traz aqui que o futuro é imprevisível, houve por parte até da professora uma questão assim, como é que eu vou avaliar se o meu negócio tem possibilidade de dar certo ou não? A gente tem N ferramentas. É o plano de negócio, que é uma ferramenta que o Sebrae indica bastante. Por quê? Porque ele já foi testado. Nós entendemos que quando a pessoa que é um candidato a empreender, ele senta para desenhar o que ele quer para o futuro, ele está fazendo todo um conhecimento, estabelecendo um conhecimento e uma linha de trabalho, de visão, inclusive de visão sistêmica, daquela escolha que ele quer fazer para ele colocar para funcionar. Por que desenhar? Porque isso vai nos ampliar o olhar, vai ser a possibilidade que a gente tem de pesquisar mais, conhecer mais, muitas vezes ir visitar campo, qualquer atividade. E não é só para quem quer começar, tá? O plano de negócios, ou o Canvas, ou outra ferramenta, ela não é só para quem quer começar, é para quem já tem um negócio e quer inovar nesse negócio. Então, olhar para o futuro, quando você fala no desenho, é a forma que você tem de fechar essa visão de uma forma mais aproximada à realidade. E por que o futuro é imprevisível? Por que a gente coloca aí esse ciclo? Porque, de verdade, hoje tudo que nós temos não quer dizer que amanhã vai ser da mesma forma. Então, como o futuro é imprevisível, quando a gente desenha, quando a gente coloca no papel, a gente tem uma possibilidade maior de êxito. Por quê? Porque você tem uma história, você tem um desenho que te possibilita visitar, analisar, discutir, apresentar para alguém, pedir um feedback, e cada vez mais vai amadurecendo essa sua ideia ou esse seu negócio, o que possibilita esse futuro ele ser mais próximo da sua realidade ou da realidade do seu negócio. Que ele é imprevisível, e nem um desenho, e nem um plano, e nem um canvas garante que tudo vai sair de acordo. Até porque, eu sempre digo assim, eu estou num novo momento da minha vida profissional e faço as análises do futuro, sim. Só que também não adianta eu não ter flexibilidade. Porque por mais que a gente desenhe, por mais que a gente pesquise, por mais que a gente analise, existem os imprevistos. E aí eu tenho certeza que a Evelyn vai falar disso. Como é que ela desenhou o negócio dela e como é que ela está avançando? Então, assim, o futuro ser imprevisível faz parte da vida. Não só da vida pessoal, mas da vida profissional. Quando você consegue fazer um desenho, seja mental, seja por escrito, seja na parede, eu sempre falo assim, põe na parede. Na parede fica mais fácil você enxergar, fica mais fácil você assimilar e fica mais fácil você olhar outras possibilidades. E eu falo aqui do outro papel muito importante que tem a ver com todos os três itens que eu já trago acima. A gente não consegue, até consegue, vou falar que não consegue, porque não pode ser uma verdade única, fazer algumas coisas sozinhos, desenvolver um negócio sozinho. Mas quando a gente se utiliza de uma rede, quando a gente se utiliza de um conhecimento que já foi testado, está estabelecido, está posto, seja através de uma instituição, seja através de uma rede de uma associação, seja através de outras pessoas, seja através de pessoas que já estão atuando ou de alguém que queira estar junto conosco, isso nos possibilita a ter um caminho mais tranquilo. O caminho nunca é tranquilo, mas faz parte. Mas é a forma que a gente tem
trazer complementariedades, não só no aspecto das suas habilidades, competências e experiências, mas também de conhecimento, de visão, de percepção. E aí, falando de mulheres, né, a gente tem, já foi falado em vários momentos, essa nossa facilidade de congregar uma visão sistêmica mais facilmente, mais amplamente. Então, a gente já tem aí habilidades que nos auxiliam a ter um resultado melhor, um resultado mais fácil, utilizando essas nossas competências e habilidades que facilitam o nosso trabalho. Quando eu coloco aí pessoas, resultados, mercado e recursos, eu estou falando do cenário de um negócio. Por que pessoas? Porque eu posso ter parceiros trabalhando e desenvolvendo comigo, como eu posso ter pessoas que eu contrato, faz parte do meu negócio, do meu quadro, com as suas competências, com as suas habilidades, com seu conhecimento, com a sua experiência, e principalmente quando a gente consegue engajar pessoas na nossa ideia, naquilo que a gente vê no futuro. Lógico que qualquer pessoa trabalha um negócio para um resultado, seja um resultado de financeiro, seja um resultado de quando eu me realizo com algo que eu estou fazendo, e se eu tenho resultados positivos financeiros, isso também faz parte. E quando a gente fala do mercado, principalmente nesses quatro pilares que eu trago, eu olho para o mercado, porque tanto o resultado quanto o que eu vou ofertar ou vou vender tem a ver com o cliente, tem a ver com quem quer fazer, quem eu quero que faça parte desse meu universo. E lógico que tem uma questão muito importante que eu trago aí para quem quer pensar no negócio, quais são os recursos. Tanto esses recursos são recursos de conhecimento, quanto de ferramentas, financeiros, materiais, de infraestrutura, mas dentro de tudo que foi visto dentro do Jornada Essencial e dentro das outras discussões, inclusive pela apresentação da Lívia, que foi feita na outra mesa redonda, esses recursos eles são muitos e vários. Agora, o que eu vou utilizar para potencializar o meu negócio, o meu empreendimento, é importante que cada um conheça o que tem e possa utilizar e testar da melhor maneira possível. Quando a professora trouxe a questão de vender, se eu vou vender online, se eu vou vender físico, se eu vou fazer entrega, se eu vou vender delivery, se eu vou vender, enfim, de várias maneiras, a gente hoje tem no mercado várias ferramentas para usar para fazer esse negócio, esse processo dar certo. Eu gosto muito de falar na questão da inovação. Eu acredito que todo e qualquer processo, ele está dentro da inovação, ele está ligado à inovação. Porque quando eu falo de uma visão sistêmica, eu falo de um ciclo de negócio, eu estou falando de inovar. Eu estou falando de que não só na nossa vida do dia a dia, eu vou falar por mim, tá? Eu gosto muito de inovar. Eu não gosto de fazer a mesma coisa ad eterno. Então, a Maristela me conhece há muito tempo e até pode dizer que eu sou um pouco ousada. E eu gosto de fazer diferente, gosto de me lançar a coisas diferentes, porque isso cada vez mais me traz um conhecimento, uma visão, uma contextualização de negócio, de vida, que eu busco cada vez mais convergir. Porque mesmo, como eu disse, que eu me realize naquilo que eu faço, de alguma maneira eu busco uma oportunidade para aprender mais. E negócio sempre vai ser um aprendizado constante para qualquer pessoa. E aí depois eu acredito que a Evelyn vai trazer isso de uma maneira mais prática. Se vocês perguntarem para mim, Flávia, você já abriu negócios? Sim. Você acertou? Não. Eu errei. Eu fechei. E eu abri de novo.
E olha, eu vejo assim que tem muito da disposição de cada um de nós para aquilo que nós vamos fazer. Eu creio que vou fechar aqui, tá? Eu creio que pensar um negócio é algo que tem que ter um sentido na nossa vida. Porque senão a gente não, se a gente não se identificar, se a gente não fizer sentido, a gente não vai se dedicar, a gente não vai aplicar a energia necessária, foco. Então é importante nós termos essa consciência de que o negócio é uma grande oportunidade, mas também é um grande desafio em vários aspectos. Não só no aspecto material, financeiro, mas principalmente na disposição. Eu até compartilhei essa semana que passou um exemplo. Eu trabalhei muitos anos no balcão de atendimento do Sebrae. E eu falo assim que a gente se deparou com N pessoas diferentes querendo abrir um negócio, ou já ter um negócio querendo buscar e buscando melhorar o que tem, ou buscando sanar alguma dificuldade. Sempre falo assim, a gente tem que estar disposto, quando pensa no negócio, a lidar com questões assim que... muitas vezes é assim, eu gosto disso ou eu não gosto daquilo. Muitas vezes, num negócio, a gente não só faz o que gosta, a gente faz, inclusive, o que a gente não gosta. Aí tem aquela premissa que diz assim, muitas vezes eu tenho que gostar do que faço e não só fazer o que eu gosto. E ter um negócio passa por isso. Eu acredito que a Evelyn tem esse depoimento para fazer também, como outras pessoas têm sua experiência pessoal nesse sentido. A própria universidade, muitas vezes, a gente não estuda todas as matérias que a gente gosta. A gente estuda aquelas que a gente não gosta, mas que elas fazem parte da nossa formação e do nosso caminho, da nossa jornada. Professora, eu não sei se trazer esse contexto no olhar de quem tem o negócio, de quem vai abrir o negócio, eu tenha contribuído. Eu fico aberta para mais questionamentos. É porque quando fala assim, tem 20 minutos, a gente fica assim um pouco apreensivo se a gente vai cumprir o prazo, se a gente vai passar um contexto que faça sentido para as pessoas. Porque, na verdade, eu fico analisando todo o nosso trabalho que tivemos esse ano com relação à parceria, com relação à jornada, com relação a todo esse contexto. São muitos conteúdos diferentes, fazem sentidos mais facilmente para alguns e para outros não. Até porque a gente tem nossas referências. E negócio tem que fazer sentido para nós. Porque senão nós vamos ter muito mais e vamos enxergar muito mais dificuldades do que oportunidades. A gente tem que ser otimista. Porque muitas vezes a dificuldade é muito simples de ser resolvida. E a gente busca, por exemplo, se eu tenho um negócio, vou falar aqui para a Evelyn, se eu tenho um negócio e eu quero ajuda para potencializar o meu negócio na internet. Pessoal, o Sebrae tem vários atendimentos gratuitos que estão lá para te ajudar. Pode ser presencial, pode ser online. Então, assim, parceiros, você tem N parceiros, a própria universidade com certeza tem aí um leque de ofertas para fazer para quem não só está dentro da academia como empresário, como empreendedor, mas também fora da academia e que também quer fazer parte desse contexto da economia, não só do nosso estado, mas da nossa economia nacional. E os pequenos negócios, eu posso dizer para vocês, que é a grande alavanca, porque o número de pequenos empreendimentos que nós temos no Brasil é imenso, e dos mais diversos. Isso vai, com certeza, cada vez mais surgir novos, e serão novas oportunidades de engajamento, de parceiros e de experiências positivas. Eu não sei se deu o meu tempo, mas eu acredito que para não ultrapassar seria isso, tá, professora? Obrigada, Flávia, pelas suas contribuições. Foi no tempo exato. Acho que foi muito pertinente a sua fala. Acho que você traz
é um ponto essencial, que você vai desde o início, né, aborda o caminho da trilha, né, para o início dos negócios, o que, que é necessário, né, a questão dos desafios que a gente vai enfrentar, é, acaba trazendo também as suas questões pessoais, né, o que vivenciou. Então, tudo isso é importante para a gente estar trilhando, né, esse momento da mentoria, né, de estar trazendo essas reflexões também, é, da nossa vida profissional. Tudo isso contribui para o nosso aprendizado e para o nosso crescimento. E assim, você trouxe falas essenciais aqui, que com certeza vai contribuir com essa mesa e com a formação das nossas mentoradas. E Evelyn agora, acho que complementa, né, com a experiência que ela tem, está vivendo nesse momento, né, com a Digna. Eu vou chamar ela, então, agora, para fazer a fala dela. Flávia, você quer falar mais alguma coisa? Eu só quero me colocar à disposição depois para responder qualquer pergunta. Assim, eu teria até mais para falar, mas vamos, tá bom? Ficamos com outra oportunidade. Obrigada. Obrigada, Flávia. Eu vou chamar a Evelyn, aí no final a gente abre para as perguntas para a Flávia e para a Evelyn também. O nosso chat também está aberto para perguntas. Então, nós vamos agora convidar para a fala a Evelyn Melo da Costa. Ela é uma mulher apaixonada por inovação social, por conhecimentos em empreendedorismo sustentável e o funcionamento de startups, defensora da igualdade social e da dignidade de todos. Ela é formada em engenharia civil, empreendedora social, fundadora e CEO da Digna Engenharia, cursando pós-graduação em Urbanismo Social e Políticas Públicas pela INSPER, e atualmente é mestranda do nosso programa de pós-graduação em Eficiência Energética e Sustentabilidade na UFMS. Então, é nossa aluna, é da casa. Seja muito bem-vinda, Evelyn. É um prazer ter você aqui novamente, conversando com a gente e compartilhando suas experiências. Gente, primeiramente quero agradecer a oportunidade. Vocês estão me escutando? Legal? Que tá meio que travando aqui para mim. Então, vou seguir falando, tá? Vamos lá. Eu estou muito feliz pelo convite de estar novamente. Da outra vez que eu participei da mesa, eu ainda estava me candidatando a ser estudante para entrar no FMS. Comentei que era um sonho meu. E acabou que deu certo de estar entrando no mestrado. Eu sou a Evelyn, eu sou a mãe da Maria Luísa, gosto sempre de me apresentar primeiro pessoalmente, quem eu sou. Sou casada, sou engenheira civil e resolvi na minha jornada virar empreendedora social. Quando às vezes me apresento, nem me apresento como engenheira, me apresento como empreendedora. Qual é o problema que eu vi, gente? Vou fazer um resuminho da Digna e depois eu vou para a questão mais... empresarial, né? A Digna Engenharia nasceu de uma dor familiar. Eu sou da periferia, até hoje eu nasci, cresci e vivo na mesma periferia onde os meus pais me criaram. E eu nunca vi um engenheiro, um arquiteto na comunidade. Então, eu falei, mas por que isso, né? Ah, porque é uma profissão extremamente elitizada. Então, eu fui em busca de falar, não, a engenharia e a arquitetura é um direito de todos. Então, eu abri a Digna, onde a gente fornece reformas habitacionais para o público baixa renda, oferecendo mão de obra, material de construção e, principalmente, o acompanhamento técnico de um engenheiro ou um arquiteto. Então, a gente fundou em 2018, então a gente está indo para 7 anos de empresa. E assim, que nem as falas da Flávia, não foi, a vida não é um morango, que tudo lindo, maravilhoso. A gente passou por muitas dificuldades, foi muito complexo. Até anotei algumas dos 4 desafios que eu tive, que foi o que mais doeu. E uma delas é por ser mulher. E assim, a gente já, de números que eu trouxe para vocês, a gente fez mais de 360 obras. A gente impactou mais de 5 mil pessoas. A gente gerou de emprego mais de 1.258 empregos, indiretamente, assim, contratados, que a gente contrata. Então, quando a gente olha para por dinheiro que a gente precisa, a gente como um negócio, né, a gente precisa de gerar recurso, né, o impacto também é a métrica que a gente mais olha também. Então, quando a gente está olhando para dinheiro, a gente também está olhando para o número de pessoas que a gente está impactando. Então, quando a gente foi abrir a Digna, eu falei, quais ODSs eu quero atuar? Eu quero atuar nas máximas possíveis,
um dia o sonho da Digna é que a gente atue em todas as 17, né? Que vai destrinchando, acaba indo para outros e muitos mais serviços, né? É, só que a maioria das empresas, eu falo, que elas estão num momento, numa onda do ESG, elas estão tendo que se reinventar e começar agora a olhar para o sustentável, para a governança e para o social. E por que não encorajar as pessoas que querem empreender a já começar a empreender olhando para esses três pilares fundamentais? Eu vou citar para vocês os desafios que a gente teve no decorrer. E quando a Flávia falou muito sobre a questão para quem está querendo iniciar, é necessário ter um planejamento. Se você não sabe, realmente, eu me apoiei bastante no Sebrae, eu fui fazer aceleração, eu passei pelo Live Lab, eu fui para lá em São Paulo para fazer curso, eu fui batendo de porta em porta perguntando como que a pessoa faz, por mais que às vezes a pessoa não quer explicar. Então, assim, quanto mais conhecimento e mais estudo de mercado você tiver, é melhor que você diminuir o risco de errar. Mas aí tem alguma coisa, você vai errar muito, e é normal errar. É normal, porque eu sempre falo assim, como eu queria ir num lugar e falar assim, me vê R$1.000 de experiência. Experiência você não se compra, você tem que ser corajosa para ter a coragem de ir para o trecho que a gente fala, né? E começar. E se vai dar errado, tá tudo bem, você aprendeu. E aquilo ali é um aprendizado para o seu próximo cliente. E foi isso que eu fui fazendo. Nessas 300 e poucas obras que eu citei, gente, deu coisa errada, sim, não foi pouca, foi bastante, mas de cada obra a gente foi reformulando, para a gente conseguir entregar o melhor para o nosso cliente hoje, né? Então, e a gente sempre fala assim, questão, ah, beleza, eu fiz todo um planejamento, eu tenho todo o sistema de como a Digna funciona, ah, ok, não preciso mais fazer nada? Não. A gente, como empreendedor, a gente tem que estar todos os dias inovando, todos os dias aprendendo, todos os dias se capacitando. Então, assim, atualmente, a Digna está passando, que nem a Flávia falou sobre ciclos, né? Cada negócio tem um ciclo. Então, o ciclo de estar começando, ou de estar em andamento. A gente está num ciclo onde a gente está com um novo desafio, um desafio gigantesco, que é onde eu sempre falo que crescer dói, mas é necessário, né? E é o desafio onde eu estou me planejando muito mais, de outra forma que a Digna está indo para outro país. A gente vai abrir, tá indo para uma filial em Portugal. Dia 15 eu tô embarcando com família, com filho, com esposo. Tô com medo? Tô com muito medo. É normal. Faz doer, que nem eu comentei para vocês. Crescer dói. Mas é necessário porque, gente, não tem a ver só com a Digna, não tem a ver só com a Evelyn, tem a ver com o número de pessoas que a gente quer impactar. E com as oportunidades que a gente quer ter de estar indo, passando as fronteiras e também empoderando outros empreendedores a ver que é possível. Então, assim, treinar o time aqui para estar... Assim, o que facilitou para mim, gente, foi ter os processos todos mapeados. Que essa oportunidade veio de forma rápida, então eu tive que olhar para os meus processos e falar, ok, o que, que eu consigo fazer remotamente e quais setores eu preciso substituir? Então, foi o que me facilitou para não ter que agora desesperar na hora da emoção, ter que criar tudo isso num tempo curto que nós temos. Então, e é isso. A gente vai estar lá em Portugal, a gente não sabe como que a gente vai estar daqui 2, 3 anos, quais os novos desafios. Só que a gente sempre tem que estar pensando em inovar, pensando na sustentabilidade, pensando nas causas. Gente, eu quero impactar muito mais pessoas, né? Então, assim, essa questão de ter time, ter apoio, eu tô indo para lá, mas junto com um time de mentoria, eu tenho mentorias, onde busco por capacitação, porque cada fase do negócio, você tem que aprender coisas novas, e a administração dele, gente, é algo fundamental, tá? Eu falo que eu sou engenheira, mas eu mais administro, né, do que, às vezes, próprio exercer a profissão. Gente, eu anotei aqui o prazo meu, deixa eu ver aqui, tá? Eu falo bastante, tô me cuidando aqui. E só para elencar para vocês, gente, a questão dos 4 desafios maiores que eu tive como empreendedora. Claro, uma é a questão do recurso financeiro, mas a gente sempre fala, ah, eu preciso de dinheiro, mas às vezes eu te dou dinheiro. Você sabe o que você vai fazer com esse dinheiro?
Então, eu falo nem elenco como a falta de recurso, a falta de experiência. A falta de experiência foi algo que foi muito cruel comigo, mas eu estava disposta a ser resiliente, que é a palavra que eu acho que para empreender é ser resiliente, porque a gente tem que... cair, ok, levanta. Minha Flávia falou, já tive um negócio, não deu certo, abri outro, e faz parte do jogo, é isso ser empreendedor. E tá tudo bem, às vezes não dá certo, você tentou, você viu até onde você podia ir, não deu certo, ok, agora ok. Qual ideia eu posso fazer? Vou me planejar de uma forma diferente, porque eu sei que deu errado naquilo, né? É, a falta de experiência, a questão do recurso financeiro, você tem um planejamento, sabe, legal, do que você vai fazer com recurso, de quanto você gasta, de quanto que você está lucrando, que às vezes você não está tendo, você não está lucrando, você está só movimentando dinheiro, ou está tendo prejuízo e nem está vendo isso, né? É, a questão da mão de obra minha foi algo bem complexo, por quê? Uma, eu era nova, eu tinha, quando eu comecei, eu tinha 24 anos, então os pedreiros e os prestadores de serviço, eles não me respeitavam. É, então, eu me tratavam mal, eu chegava na obra, eu sem eu ter feito nada, eles eram grossos, eles eram ríspidos. Eu falo, gente, mas por que isso? O que está acontecendo, né? É, os clientes também não me respeitavam, às vezes, é uma menina. E o lado de ser mulher é algo bem complexo na construção civil. Já é difícil para nós como empreendedoras. Mas a construção civil é uma profissão extremamente masculina. E eu via que eu tinha que ficar como que eu posso dizer? Me vestindo de forma mais elegante para a pessoa, para tentar ver se as pessoas me respeitavam. Eu tentava me comportar de forma mais... Eu falava, gente, eu não preciso fazer isso porque só para as pessoas poderem me respeitar. E foi onde eu comecei a me impor. E até em questão de... Se tiver que reincidir com um contrato com um cliente que seja mal educado, que está faltando com respeito, eu vou reincidir o contrato. Se, infelizmente, se eu tiver que dispensar uma mão de obra que está sendo, né, desrespeitosa, eu vou ter que fazer isso. Porque depois eu comecei a ver que tinha outras meninas, mulheres, arquitetas, engenheiras, que tinham medo de ir para um canteiro de obra. E eu falava assim, eu preciso ser forte e resiliente porque tem outras mulheres vindo, né? E... foi onde eu chamei eles e falei assim, por que vocês me maltratam tanto? Eu não faço mal para vocês. E eles explicaram que outros engenheiros e arquitetos eram muito mal educados com eles. Então, que eles também estavam feridos. E foi onde a gente foi tratando aquela de forma mais familiar. E hoje, gente, o meu grupo de trabalho, a gente é uma família. Então, o meu mestre de obra tem um que está há 5 anos, tem outro que está há 3, outro que está há 2. Então, é um cuida do outro, um respeita o outro. Mas, assim, foi algo que eu enfrentei e que foi muito difícil, porque eu não tinha colocado isso no planejamento de eu vou sofrer preconceito por ser mulher. Sim, sofri. Eu não vou passar, às vezes, numa vaga de emprego porque eu sou mãe. Sim, eu passei por isso. Então, assim... Mas agora me coloco na posição de falar, é possível sim ser mãe, a mãe presente, você sabe, exercer a maternidade, e sim ser uma profissional, sabe, de onde você queira crescer, onde você queira ter sucesso, e sim você ser uma aluna, uma acadêmica, onde você queira, sabe, melhorar o seu currículo, onde você... É possível. Eu confesso que quando eu passei nesse processo de internacionalização da Digna, eu falei, essa vaga não é para mim, porque o recurso, assim, é mais uma pessoa solteira, eu tenho família, e por quê? Aí eu falei, depois eu pensei, por que eu? Por que as mulheres têm que escolher entre ser mãe, escolher entre ser uma docente, escolher entre ser um profissional de sucesso? É um direito nosso, eu quero tudo isso. Por que às vezes, eu falo pro meu esposo, eu falo, às vezes um homem passa numa oportunidade de emprego, ele deixa os filhos com a esposa e vai. A gente não, eu falei, qual é a mãe que deixa o filho para trás, né? Então, por isso que a gente tá indo com mala e cuia, aqui, a todo mundo aqui de casa, tô indo na frente, e dia 20 já começa a minha imersão lá em Aveiro, em Portugal, e... É isso, gente. Desculpa, eu falo demais, às vezes eu acabo me perdendo, mas eu falo que eu tô unindo as coisas que
a minha experiência e o que a Flávia falou, que quando empreender é algo muito bom, eu encorajo a todo mundo, mas assim, analisar também a questão do seu perfil, porque às vezes é normal, tudo tá tudo bem se o seu perfil, às vezes, é ser concursada. Ok, não tá errado isso. E tá tudo bem se você, às vezes, tá trabalhando em CLT e tá falando assim, eu nasci para empreender. E realmente, o seu perfil é ser empreendedor, é ter o seu próprio negócio. E a gente sabe respeitar isso, as fases do negócio, sempre buscar conhecimento. Eu falo que tinha uma fase, quando a Digna tava com uns 2 anos, eu falava, meu Deus, eu não consigo juntar caixa. Meu Deus do céu. Só que eu fiquei pensando depois, a Digna é um bebê de 2 anos e eu tô querendo que ela se comporte como um adulto. Então, a gente saber também respeitar as fases da empresa, se respeitar também e não se massacrar tanto nos erros, que é normal. Você fala assim, eu tentei, eu achei que era isso, mas deu errado. Vou recomeçar. Que isso não venha te paralisar, mas que isso venha ser força para você, sabe, recomeçar de forma mais forte. Eu também me coloco à disposição, alguma dúvida que vocês tiverem, meninas. E é isso, acredito que eu vou deixar agora, não sei se eu já até ultrapassei minha fala, para vocês fazerem perguntas e tudo mais. Gente, obrigada. Obrigada, Evelyn, pela sua participação. Muito boa a sua fala. Não passou o tempo, não. Pode ficar tranquila. Muito gostoso te ouvir. E, assim, para nós, você é um misto, de, né, uma história, né, de muita superação, resiliência, sucesso. E, ao mesmo tempo, a gente vê aí um futuro brilhante pela frente e um legado que você está construindo para a sua família, para os seus filhos, e com certeza vai deixar. E é um orgulho muito grande ver uma mulher, né, à frente de um empreendimento assim. E tudo isso que você está colocando, a gente acaba até abordando mesmo dentro do programa Sou Mulher, essa questão da dificuldade que as mulheres têm em estar em carreiras que são predominantemente masculinas, e todos esses desafios que você colocou aqui, e a gente vivencia isso também, aqui na universidade, na carreira acadêmica, nas carreiras, né, da área de exatas, né, e você trouxe muito, muito bem falado, muito bem explicado na prática como que é isso, né, e que você venceu todas essas barreiras, né? Então, assim, é um orgulho para nós muito grande, né, ter você aqui e ouvir os seus relatos. Eu vou abrir agora para perguntas e comentários. Deixa eu ver aqui no chat se alguém colocou alguma coisa. Camila, obrigada, Evelyn, sucesso. Ela precisou sair. Mas alguém gostaria de fazer alguma pergunta, alguma observação? Maristela? Bom, não tive a oportunidade de estar na outra mesa, então quero parabenizar a organização, a objetividade. Eu gosto de eventos mais curtos, mas com conteúdo, eu falo que é a profunda simplicidade, né? A Flávia traz um contexto de uma empreendedora, que estar nas instituições também significa que somos empreendedoras, né? Temos metas, temos resultados, temos propósito. E a Flávia já empreendeu no passado, não em consultoria, em outras coisas, depois em consultoria, agora consultora de mercado, não só em Mato Grosso do Sul, mas já também em Mato Grosso e agora Paraná, né, Flávia, em breve. E eu pego, assim, o da Flávia com a Evelyn, mas não é para eu fazer outra palestra, eu só quero deixar aqui, Evelyn, a questão da... Primeiro, parabenizá-la. Você traz questões, eu trabalho com empreendedorismo feminino há muito tempo, né? E ser mulher, para todas nós aqui, eu sei que na função de engenheira é bem mais difícil, convivo com algumas, e todas nós em algum momento somos questionadas que aquilo não é para nós. Mas o que eu quero deixar, não, é uma pergunta, o ano que vem nós vamos trabalhar um pequeno grupo no Delas na área de internacionalização de empresárias que já estão em um processo de internacionalização. Na segunda-feira, agora de manhã, eu tive uma reunião com um grupo, não é um grupo, é mais que um grupo, é um trabalho que existe, que iniciou-se em Portugal, que chama Clube de Mulheres de Negócios. Ele está em 38 países da língua portuguesa, ele é liderado por uma brasileira em Portugal, depois vou compartilhar o contato contigo.
porque nos interessa, o ano que vem provavelmente estaremos em um grande evento aí em Portugal, levando algumas empresárias, e o que, que me interessa agora objetivamente é que o ano que vem, quando a gente começar esse pequeno grupo de empresárias, que são, eu acredito que você é mais nova do que elas, mas que a gente possa ter o seu depoimento, mesmo que seja à distância. Então, a pergunta é, você vai ficar lá em Portugal? Você vai morar lá? Digna não existirá mais aqui no Brasil? Como é que é isso? Não, eu sou audaciosa. A Digna vai continuar aqui. Eu estou treinando outra mulher, arquiteta, vai ter outra engenheira, não fazendo as partes onde os... Ai, meu Deus. Onde os setores onde precisam ir, logo onde eu estava, né? E estou me circulando. E vou estar morando lá em Portugal. Vou ficar provavelmente um ano lá. E lá vai ser a Digna também? O vai nome? Ser a Digna, mas provavelmente a gente vai dar uma reformulada no nosso modelo de negócio. A gente vai Tá. agregar agora a tecnologia dentro da Digna. E você vai embora agora dia 20 de novembro? Dia 15. Dia 20 eu tenho que estar lá. Tá, então depois eu vou compartilhar com a Flávia esse clube que existe em Portugal. Como eu te disse, ele está em 38 países da língua portuguesa. Ele nasceu com o intuito de facilitar a vida das empreendedoras brasileiras que não falam a segunda língua. E eu acredito que pela tua história, pelo teu propósito, por tudo que você passou, você possa vir fazer parte desse clube de negócios, né? Porque eles abrem portas na Europa, também em outros países. Eu me coloco Então, à disposição. compartilho com a Flávia depois, porque você estando lá, você conviver, né, com empresárias não só de Portugal, mas do mundo inteiro. E se nós formos realmente, o ano que vem a esse grande evento em Lisboa, provavelmente a conselheira Camila irá, porque sempre vai um conselheiro, no caso aqui ela é mulher, e estando aí nós também vamos visitá-la ou nos encontrar, né, aí no evento. Quem sabe você já estará fazendo parte do clube. Ah, vou torcer, só me avisarem. Obrigada, Luciana. Eu que agradeço, Maristela, fantástico. E acho que aí você levantou um ponto que a Evelyn colocou, que é essencial e que a gente trabalha também aqui na universidade. Ela falou de ter os processos mapeados, né? E que o quanto isso facilitou a vida dela nesse momento, né? Eu acho que e aí você consegue trabalhar em qualquer local que você tiver do mundo e consegue replicar o seu trabalho em outros locais, né? Acho que foi nesse sentido que você trouxe, né, a questão dos Sim. processos. E eu achei fantástico, porque aqui na universidade a gente também tem mapeado os nossos processos de trabalho, feito o gerenciamento de risco. É, e isso tem ajudado muito no todo o planejamento do trabalho, né? Então, tanto a Flávia como a Evelyn trouxe muito essa questão do planejamento, né? E o quanto isso é importante para a nossa carreira nos negócios também, né? Então, já começar sempre organizado, né? Desde o início, acho que quem começa um negócio muito bem organizado desde o início. Olha só, em tão pouco tempo, o que a Evelyn já conquistou, né? Então, nós temos aqui um exemplo concreto. Pode falar, Evelyn. Então, essa questão que você falou do mapeamento dos processos, eu acho que vale até a pena falar que eu tinha mapeado, mas não de uma forma muito detalhada. E o pessoal de engenharia, da UFMS, os alunos da engenharia de produção, me ajudaram no processo de fazer todas as etapas, assim, o sistema inteiro da Dignas, desde toda a caminhada do cliente, a trilha, desde quando ele entra até sair. Então, foi muito bom para mim. Então, tive ajuda acadêmica, né? Então, não posso deixar de falar. E sim, essa questão de você aprender, eu quero pegar toda essa experiência que a gente tem de modelo de negócio. E lá em Portugal, a gente vai criar um sistema onde recém-formadas, como engenheiras, arquitetos, que querem empreender na área social, possa ter essa caminhada junto com a Digna. Vai ser como se fosse várias filiaizinhas da Digna, mas de uma forma mais de metodologia, em vez de franquia. Então, que eu acredito que conhecimento tem que ser dissipado, e foi a forma que a gente pensou como escala e como também impactar mais pessoas. É um spoiler, tá, gente? Eu só quero fazer uma contribuição, assim, que eu achei muito bacana,
no depoimento da Evelyn, que ficou muito, que ela tem muito claro o porquê, o sentido de ter aberto esse negócio, né, que é impactar pessoas, é parte do sentido, parte de uma dor, e a solução que ela entende é que eu vou ofertar algo que impacte as pessoas, né, principalmente trabalhar a autoestima das pessoas, da população, até porque se justifica ser um negócio de impacto social. Eu quero trazer aqui uma coisa que me veio nessa fala dela, que é um algo mais que nós temos com muita força, que é a empatia, é colocar-se no lugar do outro para sentir o que o outro sente. E eu vejo que as mulheres têm um grande diferencial quando ela usa essa prática e ela pensa no negócio dela a partir dessa percepção que ela tem do outro. Isso faz com que ela seja muito inovadora, porque sempre vai buscar algo que não está claro, que muitas vezes no primeiro olhar não é identificado, mas que quando ela se intera pela situação do outro, quando ela se coloca nesse momento do outro, ela consegue ter percepções, insights assim muito diferenciados e transforma isso em negócios muito inovadores. Maristela, mais do que eu, que trabalho no empreendedorismo há mais tempo, tem exemplos disso, né? E aí a Evelyn traz muito claramente que foi isso que aconteceu. Isso faz sentido para Evelyn. Faz sim, gente. Eu só vou trancar as cachorras que começaram a dar piti aqui. Desculpa. O que, complementando, professora Luciana, a palavra da Flávia junto com a da Evelyn, a mulher quando empreende, ou a maioria de nós quando empreende, eu sempre enfatizo que não é só a mulher que está no mercado, mas como você, como a Agna, a Camila, todas as professoras, nós empreendemos por um propósito de vida. Então, é uma realização que está dentro de nós, que nos realiza e melhora o mundo. O dinheiro, ele virá naturalmente. O dinheiro, ele é uma consequência de uma realização, de um propósito de vida. Por que que eu estou nessa vida? Então, quando a Evelyn traz, eu nasci na periferia, eu vivi na periferia, eu vivo, e eu percebi, e o quanto ela foi muito além dela, não é um sonho. A Evelyn sonhou por muita gente. Nós temos um conselheiro que diz assim, seu Fornari, e a Evelyn retratou muito isso para mim hoje, quando a minha luz encontra a luz do outro e elas se unem, ou seja, eu não quero apagar a luz da Luciana, ou da Flávia, ou da Evelyn, ou da Ekna, eu estou falando de quem eu estou vendo aqui o rosto, mas a gente se une, independente das formações serem diferentes, nós sempre somos complementares, nós iluminamos uma parte maior do mundo. Então, é realização de propósito. Então, falar, estar com a pauta, saber. E a Evelyn deixou muito claro que ela está realizando um propósito de vida. E aí ela falou da maternidade e na fala dela vem. São várias... ela quis dizer assim, está, né, no processo de nascimento de várias dignas. Então, isso vai, só tende a escalonar mesmo, a crescer. E ela já está formando. Não, estou deixando outra aqui. Então... não tem um apego, isso é só meu. É para todos, né? Vamos compartilhar e crescer juntos. É isso mesmo, Maristela. Só para puxar um gancho, né? Quando eu participei do processo seletivo, eu não tive a noção. Quando eu cheguei para apresentar para a banca, as empresas estavam todas lá, eu era a única mulher. A única onde não era uma tecnologia. Ainda nós não somos. E eu falei assim, o que eu estou fazendo aqui? Não é o meu lugar. Eu falo que a gente se sabota também, às vezes, no momento. Eu não sou boa igual eles, eu não vou conseguir. E aí, quando deu certo, que das 4 empresas a gente passou em segundo, eu peguei e falei assim, meu Deus, deu certo, mas essa vaga não é para mim, porque eu sou mãe, como que eu vou ir com família? Não vai dar a bolsa, e agora, né? E essa questão... que quando você falou que eu estou sonhando um sonho de muitas pessoas, isso é real, porque desde o começo da minha trajetória, eu falo que quando a gente vem de baixo, é muito difícil a gente conseguir romper. Eu me sinto uma privilegiada de ter conseguido estudar,
de ter tido um apoio familiar, porque eu fiquei grávida durante a minha faculdade, uma faculdade extremamente difícil, trabalhava igual louca, e quando eu passei no meu primeiro processo seletivo de uma aceleração em São Paulo, eu não tinha recurso para ir. E a comunidade inteira, eu fiz a noite do lanche, todo mundo se reuniu, e eu consegui juntar dinheiro, e fui para São Paulo, passei pela aceleração e nós ganhamos o prêmio lá. Então, e aí está se repetindo novamente, porque eu falei, agora não tem como eu ir, e como que eu vou deixar minha filha? Eu não vou deixar ninguém para trás, porque aqui em casa nosso lema é esse, ninguém fica para trás. E a comunidade, de novo, se reuniu, a gente está com uma vaquinha, com a questão de, a gente vai fazer um almoço também beneficente, e você tem que ver o amor das pessoas da comunidade. Eu, Evelyn, eu quero tantos convites, já conseguiu comprar a passagem da sua filha? Como que está a questão do passaporte? Então, você vê o cuidado, e eu falo assim, essa vitória, a gente está indo para Portugal, é uma vitória de muitas pessoas. Então, assim, a minha equipe, eu abracei eles, eu falei, gente, essa vitória é nossa. Obrigada por vocês acreditarem e entrar nessa jornada junto conosco. Eu falei para eles, eu tô com medo, eu tô morrendo de medo, eu tô saindo da zona de conforto, mas eu tô indo por todo mundo que tá acreditando, porque não tem mais a ver com a Evelyn, tem a ver com muita pessoa que tá junto conosco nessa embarcação. É só para juntar um copilado do que a Maristela falou. Ô Evelyn, daqui a pouco você tá levando toda a sua equipe para lá, trabalhar com você, né? Ah, eu gostaria de parabenizar vocês, foi a primeira minha participação, né? Hoje eu participei pela primeira vez, gostei muito de ouvi-las, e talvez eu entre nesse ramo também, porque eu e meu marido vamos mudar para o estado do Amapá, e lá a gente comprou um pedaço de terra, né? E aí a intenção é mexer com mandioca. Então foi muito bom escutá-las, eu acho que eu tenho muito ainda que aprender nessa área. E ainda vou continuar minha profissão, né? Eu não abro mão de ser assistente social. Mas eu gostei demais de escutar vocês. Gostaria até de ver alguma coisa, um material já produzido, eu não sei se vocês já disponibilizaram, né, para eu me atualizar um pouco mais. E gostaria de participar de outras rodas. Obrigada, professora, pelo convite, viu, professora Luciana? Amei. Obrigada pela sua participação, Agna. Depois a gente compartilha mais com você, pode deixar. A ideia é isso, é estar despertando aí esse sentimento, né, nas mulheres, fortalecendo o empreendedorismo feminino cada vez mais. E a Evelyn, ela trouxe muito isso aqui hoje, né, de estar dando também essa força para as mulheres que estão começando na carreira dela, né, tá dando essa oportunidade para outras pessoas. Então, assim, me emociona muito, Evelyn, ver o seu depoimento aqui, porque, de fato, é uma vitória para muitas pessoas, né? Você falou logo no início da sua fala, já impactou mais de 5 mil pessoas, né? E você tem ideia de quantas mil pessoas mais você vai impactar? É muita gente. Né? É muita gente, né? Então, só essa fala aqui hoje, você pode ter certeza que já está impactando muitas pessoas, né? Então, não é só com o seu trabalho, né? Mas só com esse relato você já impacta muita gente, tá? Então, é muito importante para nós ter você aqui hoje, né? E depois, né, em outras oportunidades, né, se em um ano você conseguiu, né, entrar num programa de pós-graduação, se internacionalizar, imagina como essa mulher vai estar daqui a um ano, né, Maristela? Aí Maristela vai nos contar como é que foi lá em Portugal. Muito obrigada, Evelyn, pela sua participação. Muito obrigada, Flávia, que está com a gente desde o início na mentoria, que eu acho que também abordou brilhantemente, acho que veio a complementar o que a Evelyn colocou, essa questão do fazer sentido, né, Flávia? Eu acho que a Evelyn lacrou no fazer sentido. Ela, de fato, ela colocou exatamente o que faz sentido, o que fez sentido para a vida dela, e está colhendo os frutos hoje, não só para ela, mas para toda uma comunidade e para uma geração de novas mulheres empreendedoras que estão vindo, né, por aí. Então, parabéns mais uma vez.
Bom, acho que não temos nenhuma pergunta mais aqui no chat. Então, eu vou estar encerrando a nossa mesa de hoje. Agradecer a todos vocês, agradecer Maristela pela brilhante participação aqui hoje com a gente, desde o início até o final. Flávia, Evelyn, Carmen, Mariana, que está aí na Secretaria de Empreendedorismo, as nossas alunas mentoradas, a AGCOM, que está aqui também fazendo a cobertura com a gente. Muito obrigada. Ah, e que todas continuem aí com a gente no programa de mentoria e, se Deus quiser, saiam daqui com grandes frutos. Muito obrigada, gente. Obrigada, e a gente fica à disposição. Tá? Tchau. Abraço, até mais. Tchau, obrigada, gente. Tchau.